As novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum. E aí, galera, beleza? Mais um vídeo aqui do canal Gamer Soft Please, galera. Tô aqui com um vídeo novo pra vocês, hein, galera. Um vídeo de 8 ball. Não é o Paul dessa vez, galera. Não é o Paul. Agora é o 8 ball live, beleza, galera? Eu vi esse jogo aqui, mano, num vídeo do B-Boy Fantasma, entendeu? Que ele tava jogando. E vi, galera, que isso aqui é a cópia descarada do 8 ball, pô, galera. Eu até desconfio que isso aqui é um jogo da Miniclip, que a Miniclip que fez, porque não tem como, galera. Se a Miniclip quisesse, eles derrubavam esse jogo aqui, mano, porque é tudo igual, mano, tudo igual, beleza? Eu vou estar jogando aqui com vocês, mano, e antes de vocês saírem do vídeo aí, mano, pra você ver que é idêntico, mano. Se você não gostar, no final, você deixa o dislike, me xinga nos comentários. Mas se você gostar, você deixa o like. E, galera, vamos fazer o seguinte, mano, se bater 2.000 likes, o jogo que tiver mais like no comentário aí que vocês pediram, eu vou gravar, beleza? Então comente aí qualquer outro. Pode ser um jogo de sinuca ou algum outro jogo antigo, galera, beleza? De preferência de celular, ok? Então comenta aí qual que você quer e se você ver o amigo comentou, deixa o like, beleza? Então bora lá jogar um pouco aqui, galera. Vou estar mostrando pra vocês. Primeiramente, galera, vamos estar mostrando os tacos, ó, mano. Ó, primeiro esse aqui já é igual, mano. Ó, a aba de separação dos tacos. Padrão avançado, coração adquirido. Tá a mesma coisa, mano. Na verdade, acho que já tem, né, aqui no 8 ball, mas... Enfim... Olha os tacos, galera. Taco serpente, eu acho. Não, serpente não tem. Tem o taco cobra, galera, no 8 ball, pô. Ó, tem o taco cobra. Taco leopardo tem. Taco zebra tem. Taco arco-íris não. Taco samurai não é samurai, é taco ninja, mas a skin é a mesma. Taco lollipop é aquele taco doce. Taco de pinho, acho que é o taco de carvalho. Não, o taco de carvalho tá aqui embaixo, beleza. Rosewood tem. Taco de teca tem. Taco jade tem. Taco latão não tem. Taco prata tem. Taco platina tem. Taco ametista tem. Zafira, rubi, galera, ó. Esmeralda, galera, ó. É, tá vendo que é copa idêntica, mano. Idêntica, mano. Diamante, milionário. Coleção, mano, ó. As ideias, mano. Os caras colocam signo, mano, no nome de taco, mano. Signo, né, mano? Ave Maria, mano. Broca rosa, nossa, galera, é o nome do taco, mano. Broca rosa, mano. Vou falar o que que é, minha broca é preta, né, mano. Taco cordas, taco fantasia. Acho que aqui tem 10, né, mano. Então ainda não tem 20 não, igual 8 ball. É só 10 épico, 10 raro, né. E galera, ó, prática offline, jogar com amigos. Ah, aqui você tem que escolher a mesa já. Beleza, jogar torneio. Tem apenas 2 torneios. Privado, jogar 1 contra 1. Aqui, galera, ó, pelo que eu entendi, dá pra você criar, tipo, uma sala pra você jogar com um amigo, galera. Isso aqui é muito top, ó. Você escolhe, né, melhor de 1, melhor de 5, você paga... Nossa, mas 5 notinhas pra né, não vale a pena. Juntos, galera, essa aqui que, mano, que eu vi que... Imagina se tem no 8 ball, pô, galera, tipo, um torneio, mano, que você cria, entendeu? Tipo um clã, você cria um torneio e cria uma senha. Daí todo mundo que entrar, que conseguir entrar, vocês vão jogar, entendeu? Nossa, mano, seria muito top. Aí você edita aqui a senha, né, mano, ó. Imagina se eu conseguir entrar, mano. Erro de dar da sala. Não deu certo. Entendeu? Depois eu posso, futuramente, se vocês quiserem, né, mano? O bom, galera, é que a gente pode ver, pegar inspirações pro 8 ball, pô, colocar também, né, mano? Então comenta aí o que você gostou, que você acha que devia adicionar no 8 ball, pô, beleza? Comenta mesmo, de verdade, mano. Comenta aí, beleza? Vamos estar jogando uma aqui sem enrolação, mano, ó. Só dá pra mim ir na... Vamos nessa aqui, né, mano? Que não dá pra mim ir na de 1K, porque tem que ser nível 5. Vamos nessa aqui, mano. Hong Kong, até o nome das mesas é igual, galera, ó. Deixa eu abaixar um pouco o volume. Tá gravando, beleza. Pegamos guest nível 9. Galera, até o barulho de juntar as fichas é igual do 8 ball, pô, galera. Vocês não tem noção, ó. É... Galera, será que tem como... Não, não vou comprar taco não. Vamos jogar com taco inicial aqui mesmo. Galera, vamos tentar dar aquela saída tradicional, né, mano? Que todo mundo usa. Vamos ver se aqui funciona também, ó. Beleza. Aqui tem aquele negócio de toque pra mirar também. Beleza, não matei nenhuma, mano. Ó, nem estourou o jogo direito. É, vamos deixar o guest jogar, mano. Vamos ver. Ele é indiano, galera. E eu vi, galera, que tem como você conversar por chat, mano. Tá vendo aqui o botãozinho, ó? E aí, seu comédia? Responde aí, seu bigodudo. Galera, vocês já perceberam que os caras indianos tudo tem bigode, mano? Não sei o que que é, não. Mas beleza, ó. Vamos de Lisa, galera. Vamos de Lisa, ó. Vamos ver. Até, galera, a jogabilidade é meio parecida com o 8 ball, entendeu? Beleza, tira uma laranja. Galera, mas não é igual, né, velho? Não tem como. Quando você acostuma com uma coisa, é difícil você ter pegar o outro, entendeu? É as bolas lisas. Beleza. Cai, mundiça. A galera é ruim também, que é difícil você se acostumar com a força, né, velho? Ó.
Ó, aqui o efeitinho tá em dia, hein, galera. O efeitinho aqui tá em dia, ó. Pera. Vou torar o brilho, mano. Tá meio escuro esse jogo aqui, mano. Não sei se é do jogo. Beleza, galera. Essa partida aqui já tá no papo, galera. Já tá no papo, ó. Ó. Mirando meio certinho, mens, ó. Beleza. É, mano, você, mano, eu não quero nem ver as caretas que eu faço quando eu vou mirar, mano. É só... Ai, como eu sou lindo. Que mundista feia, caralho. Beleza, galera. Vamos aqui na azulzinha, ó. Ai, vamos ganhar a primeira noite do Ball Live. Ai. Vixe, galera, mas vai dar ruim, mano, ó. Que vai ficar ruim de eu pegar a preta, eu acho, hein, velho. Ó. Beleza. Vamos colocar efeito seguindo, mano. Nem sei o que eu tô fazendo. Beleza, galera. Deu certo ainda, hein, mano. Vamos pegar lá na boca de... Lá no final, mano, ó. Ixi, Maria, será que vai, mano? Feito aqui, ó, pra pegar na marrom ali indo de branca, entendeu? Ah, galera, vai falar que faltou força, mano. Nossa, que merda, galera. Eu ia ganhar, mano. Nossa, eu não já nem ia falar. Mundiça. Mas acho que ele vai dar ruim, mano. Porque vai... As bolas dele tá tudo trancada ali, mano, ó. Olha lá, galera, já... Nossa, que delícia, galera, ó, viu? Galera, vocês veem que é a natureza coisa, né, mano? Vai embora, seu guest do caramba, vai, ó, beleza. Tamo com quantas? Opamos mais um nível, tamo nível 4. Ai, divertido? Não, obrigado, jogo de bosta. Vamos... Ah, mano, vamos mais uma aqui então, né, mano? É a aposta máxima que a gente consegue. Galera, vamos tentar pegar um brasileiro, mano, porque eu quero falar no chat, tá ligado? Ó, ixi, galera, agora deu ruim, mano. Pegamos um nível 18, mano. Nível 18, agora a gente vai ser surrado, né, mano? Ó, vamos ver. Mexicana. Será que é a menina? E aí, gatinha? Vamos ver se ela responde. Ah, galera, pelo visto essa bosta nem funciona, não, mano. Isso aí é propaganda enganosa. Certeza, mano. Ninguém responde, mano. Menina é nível 18 e não sabe falar no chat ainda. Nossa, mas a portada dos caras é tudo pequena, né, mano? Aqui tem o mesmo sistema de anéis de lá, né, mano? Vamos ver o que é isso aqui, mano. Denunciar. Ó, galera, tem até o bagulho de denunciar, mano. Tinha que ter isso aqui no 8 Ball Pool também, mano. Pornografia obscena, violação de vídeo, enganação, nome insultoso, linguagem ofensiva. Não, beleza. Eu ia fazer uma pirraça, né, mano? Vamos ver aqui com o Facecam, mano. Será que a Facecam pega também, mano? Pega merda, não, galera. Esse aqui, esse jogo aqui é mó mentira, mano. Tá só de enfeite isso aqui. Vai que você vai de branca já. Ah, bom, mano, achei que você ia de branca. Beleza, galera, matamos aqui, manos. Vamos aqui na marrom, não, na roxa, mundiça. Vai de branca, vai, isso, bom mesmo. Olha, galera, o Guilherme domina muito os efeitos, ó. Que delícia, agora a gente pega a fraquinha que é marrom, mano. Ô, louco, mano, tá aparecendo um bagulhozinho verde ali, mano. Será que só ouvi? Ó, galera, você viu que o efeito deu travando. Mano, por que tá azul isso aqui, mano? Não tô entendendo. Tá vendo ali nas fichas que tá azul, mano? Vamos colocar efeito aqui, ó. Combinado pra direita, pra ela ir pra esquerda, né, mano? Vamos ver se os efeitos... É, os efeitos é igual, né, mano? Isso aqui é física. Física quântica, menino. Não sei que porra que é física quântica, não. Beleza, galera. Ó, ficamos trancados, mano. Vai ser foda de pegar essa verde depois, hein, manos, ó. Beleza, ó. Vou ter que ter sorte agora, mano, ó. Ah, não, galera. Nossa, será que a gente... Nossa, galera, vai dar pra fazer... Não vai dar, mano. Será que vai dar pra fazer uma tabela, mano, na preta? Tá, mano, eu quero efeito travando. Eu não quero que ela desce muito lá embaixo. Beleza, galera, ó. Será que a gente consegue fazer uma tabela, mano? Eu não sei como funciona a tabela desse jogo. Eu não tentei nenhuma ainda, ó. Vamos matar aqui, ó. Vamos até falar pra ela aqui, ó. Pra Lupita aí, ó. Lupita é lobo, não é, mano? Eu acho. Feito aqui, ó. Se fosse noite boa, o povo caía, né, mano? Mas... Vamos ver. Nossa, galera, mano, isso aqui é a cópia do 8 Ball, mano. Até o jeito de você jogar, entendeu? A física do jogo, mano, é igualzinho, mano. Os caras copiou na barba, mano. Beleza, será que a gente upou o nível, mano? Winner, vai embora, vai, Lupito. Ó, galera, tamo surrando os maninhos aqui, velho. Não upamos de nível ainda, velho. Ó, temos uma caixa aqui, mano. Ah, beleza, aqui é pra comprar, né, mano? 3 por 54, mano, mó caro. Lá no 8 Ball Pool é 3 por 43, hein, mano. Que roubo. Vamos ver a roleta aqui, mano. Vamos rodar uma roleta aqui, ó.
Galera, vamos ter que ver um vídeo aqui juntos, mano. Vamos ver a propaganda aqui, ó, do Velozes e Furiosos 7, mano. Beleza, galera, acabou a propaganda aqui, mano. Agora eu quero rodar minha roleta, mano, ó. Vem pro papai, roleta, vem pro papai. Ah, beleza, eu nem clico pra rodar, né? Beleza, ó, galera, até a roleta, mano. Vou nem falar nada, né, mano. 205, ah, galera, não, mas esse jogo aqui roba igual muito bom, mano. Olha as misérias que vem, mano. 150 fichinha, mano. Que diferença vai fazer pra mim, velho? Vamos ver o que mais que tem pra explorar aqui. Configuração, vamos ver. Tá, Facebook, localização, barra de força, meu vídeo. Ah, aqui, mano, ó. Meu vídeo. Vamos ativar vídeo do oponente também, mano. Primeiro com amigos, vibração. Ai, que delícia. Vibração, adoro. Isso aqui, mano, o que é? Caixa de entrada, você não tem correio. Beleza, mano. Amigos, não tenho amigos, né, mano? E, galera, mano, se tiver muito like, velho, vamos jogar o último aqui, mano. Eu jogo, tento jogar com chamada de vídeo, mano. Nossa, isso é muito top, galera. Vamos torcer pra gente pegar um brasileiro, mano. Nossa, galera, olha isso aqui, mano. Eu pego um nível 60, mano. Nossa, que injustiça, mano. Eu pego um nível 60, eu sou nível 4, mano. E o cara que começa a dar saída, olha o tacão dele. Ah, tá com o leopardo. Ó, mas pelo menos a porcentagem dele é alta, hein, mano. Já jogou 7 mil jogos, mano. 7 mil jogos, mano. Aí vocês acham que só tem 8 balpão de jogo de sinuca, né, mano? Tem uns carinha que é viciado em outros, mano. Ó. E aí, seu comédia, o seu mexicano do caramba, me responde aí, ô comédia, vai negar a voz mesmo, sua praga? Será que ele me escuta, mano? Não sei ainda pra que serve esses botão, mano. Mas beleza, vai. Ó, vamos ganhar esse cara aqui, ó, pra mostrar pra vocês, galera, que Noite Ball não é só Noite Ball que nível não define jogabilidade, mano, ó. Bora que bora, ó. Temos só aquela roxinha ali, ó, é... ruim, vamos desbloquear ela aqui agora, ó. Beleza. GGWP, galera, ó, ixi, mas... Ah não, beleza, passa pra laranja, sorte minha, mano. Galera, a única coisa que eu não tô acostumado é com a força do taco, tá vendo? Eu vou acabar errando a força alguma hora aqui, mano. Vai, mano, é feitinho, mano. Nossa, galera, eu coloquei efeito voltando e nem voltou, mano. Também está com aqui, mano. Ó. Eu quero mexer na preta, ó. Ó, mundiça. Beleza, consegui, mano. Agora. Ixi, mano, mas vai dar problema, hein, mano. Será que a verde passa no meio? Ó, o efeitinho, galera. Ó, o efeitinho estiloso, hein, mano. Será que agora. Será que passa no meio? Se pá, passa, hein. Nossa, mano, era assim que eu queria. Não, mano, coloquei só um pouquinho de força e já bola correu pra caramba, mano. Mas beleza, galera, ó. Vamos ganhar no nível 60 aqui, mano, ó. Ih, mano, esses carinhas é tudo noob, mano, ó. Eles têm muito que aprender com o Guilherme, ó. Toma, seu noob! Isso, galera, ganhamos 3 aqui já, mano. Galera, mano, o que você aprende no 8 ball, pô, você não vai levar pra vida toda, entendeu? Ó, desbloqueei o novo quarto, mano. Não chama nem mesa, é quarto. Ai, que delícia. Vou pro quarto de alguém. Ó, mais uma notinha. Ó, ganhei um bagulho ali de sequência, né, mano? Galera, vamos apostar na de 1K, mano? Ó, vamos ver quantas pessoas... Qual que é a mesa que tem mais gente online. Nossa, galera, ó, se liga, mano. A mesa... Olha aqui, mano. 44 pessoas online só, mano. Dá pra contar quantas pessoas tem online no jogo, ó. 12, a que mais tem online é a que eu vou jogar agora, mano. A última, beleza? A última, eu falei que era a última, mas a última é essa aqui, mano. 1000 pessoas online, galera, deve ter um... No máximo, galera, umas... 3000 pessoas jogando, mano, esse jogo. Entendeu? Simultâneo. Ó, deu ruim agora, mano. Ó, a mesa é igual a de Dubai, mano. Mesa igual a de Dubai. O cara aqui, da Arábia Saudita, mano. Vamos mandar um chat pra ele. Ô, seu homem bomba do caralho, você que ganha de mim, seu comédia. Eu vou te explodir, seu bosta. Beleza, galera, mandamos um papo pra ele, ó. Agora é só... Só ganhar, beleza, ó. Apesar que o jogo saiu da hora, hein, mano. Vamos ver os tacos deles. Nossa, ele só tem um taco, mano. 50 fichas o taco crânio, mano. Vou comprar. Beleza, vamos comprar, beleza. Pra mostrar pra ele que não é só ele que tem taco estiloso, não, mano. Ó, o Guilherme aqui, ó. 5 jogos, 5 sequências de vitórias, 5, né, porcentagem 100%. Isso aqui, eu quero ver o que é essa câmera aqui, mano, que não faz nada, mano. Ó, o cara vai ter que dar uma bicuda, talvez nem vai... Ixi, galera, mas o jogo travou, ó, foi de branco, galera, ó, o Guilherme não perdoa, mano, ó. Ó, galera, ó, mais 1000 fichinhas pro nosso extrato bancário aqui, mano.
Ué, mano, mas eu quero o meu taco caveira, velho. Cadê? Cadê meu taco caveira, mano? Eu comprei o taco pra ficar de enfeite. Ah, não, ele já tá, mano. Ué, galera. Tá a mesma coisa, mano. Ah, beleza. Agora desbugou, mano. Acho que tava bugado. Beleza. Só trava, só trava. Não volta, galera. Nem era pra voltar, mano. É pra mim pegar azul. Mas de boa, galera. De boa. A gente pega a roxa fraquinho, ó. Fraquinho mesmo, galera. Então, senão eu vou ficar trancado, ó. Nossa, galera, dá um medo de jogar. Nossa, galera, dá uma agonia, mano. Não é igual o Tubopão que você sabe quando a bola vai parar aqui. Não, mano, aqui depois que você joga, mano, você não sabe o quanto ela vai correr ainda lá, tá vendo? Ó, ela meio que trava, mano, ó. Vamos tentar fazer o quê? Vamos tentar fazer uma tabelinha agora, mano, ó. Se parar na reta, eu faço uma tabela, ó. Ah lá, galera, que eu disse, mano? Isso que dá, eu não sabia a força do taco, galera. Ah, galera, eu vou perder 1k de ficha, mano. Quantas fichas que eu tô, mano? Não dá pra ver, velho. Putz, galera, deu ruim, mano. Ô, maninho, me dá uma chance, velho. Ó, tá vendo? Mano, isso aqui não é do... Isso aqui é o jogo que trava mesmo, mano. Ah, galera, mano, velho. Ó, fui fazer graça, velho. Em vez de eu jogar forte, eu quis fazer graça. Ó, que trouxa. Nossa, mas... Ah, galera, já vi que isso aqui rouba igual 8 bola, mano. Ui, só porque eu tô com 1000 ficha, mano. Olha isso, parou na reta pro trouxa, mano. Ave Maria, galera. Nossa, mano. Não, galera, ó, perdi tudo minhas fichinhas, mano. Demorei pra caramba pra conseguir, velho. Ó, o trouxa vai de preto, ó. Tô sentindo, mano. Ó, ele vai errar ainda, ó. Ele vai fazer bosta ainda, ó. Ai, mas trava esse jogo, hein, mano. Rapaz, trava mais que meu Samsung. Ó, galera. Ah, mano. Que trouxa, velho, mano. Vamos ficar aqui já, mano. Ó, sai, ó. Nossa, errou, mano. Que burro, mano. Nossa, galera. Ó, já vi que tem... Nossa, galera. Mas o cara é noob, galera. Vai merecer uma tabelinha, mano. Vai merecer uma tabelinha, ó. Aqui tem aquele bagulho de toque pra mirar também, mano. É feito aqui, ó. Beleza, ó. Nossa, galera, ó. Agora eu vou fazer uma tabela, mano. Ó, vou até falar pra ele que vai ser aqui, mano, ó. Vai ser aqui o seu bosta, ó. Ninguém mandou se achar que tava abalando, ó. Ai, vai de branca, vai de branca pra você ver, seu trouxa. Beleza, galera, ganhamos aqui, mano, ó. Ganhamos de 4 partidas seguidas aqui, beleza, galera. Vocês viram o jogo aí, mano, que é idêntico 8 bom, mano, ó. Olha lá, até o barulho das fichas, mano. E quer jogar novamente? Vai jogar novamente com o outro comédico. Aqui com o Guilherme você não vai apanhar de novo, não, mano. Então, beleza, galera. Esse foi o vídeo, mano. Deixa o like se você gostou, beleza? Se vocês querem outra gameplay de algum outro jogo, mano. Algum outro jogo de sinuca. Comenta o que tiver mais like aí eu vou fazer, beleza? Então é isso. Um grande abraço pra todos vocês. Mano, eu quero testar muito aquele bagulho de webcam que eu não tô acreditando que tem. Nem o de áudio também, porque você viu que eu mandei o chat pros caras, o maninho nem respondeu. Beleza? Então... Deixa o like pra voltar aí, beleza? E é isso. Um grande abraço pra todos vocês. E fui.